Se você não me ama, é porque tem inveja de nós. Eles querem ver-nos na lama, tem mágoa de ouvir nossa voz. Não devemos dar pressa a essa gente, que só vive a falar de nós dois. O melhor é tocar nossa vida e deixar o resto pra depois. Se eu meto um traje bacana, é porque vou sair com você. Os vizinhos ficam cochichando, perguntando, querendo saber. Qualquer dia eu chamo a polícia, será esta minha solução? Nós vamos ficar à vontade, e eles dentro da prisão, como é bom. Traje bacana, é porque vou sair com você. Os vizinhos ficam cochichando, perguntando, querendo saber. Qualquer dia eu chamo a polícia, será esta minha solução? Nós vamos ficar à vontade, e eles dentro da prisão, como é bom. Quem diz que você não me ama, é porque tem inveja de nós. Eles querem vermos na lama, tem mágoa de ouvir nossa voz. Não devemos dar pressa a essa gente, que só vive a falar de nós dois. O melhor é tocar nossa vida e deixar o resto pra depois.